Thank you.
Thank you.
Olha aí só coisa linda. É ou não é? Coisa bonita. Essas florzinhas aqui lindas. Olha para isso. Lindo. Estamos agora a sair da vila. Que lindo. Boa viagem. Ferreira Vezere. É bonito. Saímos. Uber. Riscas. Pé. É. Olha ali, olha aqui, olha aqui, olha aqui também. É sentido estar aqui. Eu risco esse bom, cara. Eu risco esse bom. Este é bom, cara. Vocês estão a ver onde é que aquilo começa? Estão a ver? Começa ali. Ali atrás da poste. Telefone. Primeiro começa ali. Muito fixe. Esse muito bem. Lindo. Eu começo mais à frente. Magnífico. Isso já está perfeitamente visível.
vocês nunca tiveram tão pertinho um do outro, de um lado aqui. Nunca tiveram. Espero estar enganado. A beldade e o beldade. Dois bonitões. Muito bonitos. Minhas mais lindas. Este é fofinho e este é o risco. Thank you.